de Alexander Pushkin, O Cavaleiro de Bronze. Introdução. Na margem das ondas desertas, cismava ele uma alta ideia, olhando longe. Em frente às águas corriam largas, mísera barca socava o rio solitária. Negrejavam esbaixos pelas abas musguentas e empantanadas, couto do finez indigente. E as brenhas, virgens dos raios do sol oculto na neblina, a toda volta restolhavam. Cismava ele. Será aqui erguida uma cidade para remeter o seu eco. Ai do vizinho emproado, destinou-nos a natureza a rasgar aqui uma janela para a Europa os pés fincar, à beira-mar. Pelas ondas novas singrarão todas as bandeiras e ao largo iremos festejar. 100 anos correram e ergueu-se da lame do brejo escuro a urbe moça em fausto e orgulho da meia-noite a maravilha. Onde o fínico pescador, triste enteado da natura, sozinho nas gibas avaras, dantes lançava as redes gastas às obscuras águas. Hoje, pelas vivas margens fervilhantes montam-se esbeltos gigantes de palácios e torres. Barcos do mundo inteiro em chusma correm aos cais opulentos. Vestiu-se o nevado e granito. Pontes penderam sobre as águas. Cobriram-se as suas ilhas de jardins verdes, verde escuro. E ante a capital menina, já a velha Moscovo se apaga, como frente à nova czarina se apaga a viúva purpurada. Amo teu urbe e obra de Pedro, amo teu rigor e esbelteza, tua corrente majestosa, Nevá, tuas margens de pedra, dos teus gradis amo o bordado de ferro, e a transparente claridade, brilho sem lua, das tuas noites pensativas. Leio e escrevo sem luz. Clara se abre as massas dormidas das suas ermas, clara se recorta a agulha do almirantado, e vedando ao escuro da noite a entrada nos céus dourados, corre um sol a render o outro, nem uma hora, dando a noite. Amo teu ar parado, o gelo do teu inverno derrachar, as faces meninas rosas vivas, nos teus trenóis pelo nevado, do baile o brilho, o rumorejo, da estroina jovem amo a ceia, taças espumantes esfuzinhando e do ponche a chama azul. Gosto da viveza marcial dos treinos no campo de Marte, das hostes de peões e cavalos admira a beleza uniforme, e quando os pendões vitoriosos ondeiam a compasso nas alas, do fugicúprico dos elmos varados em combate pelas balas. Gosto bélica capital, do fúmitro ar do teu forte, quando a czarina da meia-noite oferta um filho à casa real, ou a Rússia canta a vitória, ou, quebrando seu gelo azul, o rio leva para o mar, e, pressentindo a primavera, rejubila estrondoso o Nevá, refugie urbe de Pedro, se inquebrantável como a Rússia, que a ti se resigne também, a natureza enfim domada. Que as ondas finlandesas esqueçam seus ferros e o ódio velho, e não turvem com inútil raiva o sono eterno de Pedro. Eram terríveis esses tempos, ainda é fresca sua memória. Amigos meus, empreendi dar-vos deles a minha história. Triste conto que enceto aqui. Primeira parte. Sobre a Petrograda ensombrada o frio de novembro aperta. Fustigada pelo vento, a onda açoita os cais, sua esbelta cerca.
Onevai estertora como enfermo no seu tumultuoso leito. Estava escuro, era já tarde. Zurze à janela a chuva irada, o vento uiva tristemente. É hora de o moço Evgeny chegar à casa. Que o nosso herói seja assim aqui chamado. É um gentil nome, e há muito da minha pena afeiçoado. Apelido não requeremos, ainda que em tempos idos tenha brilhado, e na pena de Karamzin tenha ecoado em feitos dos pátrios anais. Hoje, esquecido pelo mundo e pela fama, vive modesto em Colomna, evita os grandes, presta serviço em qualquer lado. Os esquecidos tempos remotos. Não venera, nem guarda mágoa pelos antepassados mortos. Eis que, chegado à casa, Evgeny se despe e recolhe ao leito. Mas, agitado em pensamentos, adormecer não alcança. Em que cisma ele? Em seu estado de pobre a quem só o trabalho dará o aso de atingir algum desafogo e honra. Nos planos de Deus que pudera dar-lhe mais mérito e brilho. Ao cabo, há afortunados de mente ociosa e pequena, vivendo vidas folgadas, que só há 2 anos servia. Pensava também que a borrasca não serenava, que o rio subia, e já as pontes eram erguidas, e ele estava 3, 4 dias apartado de Paratia, sua adorada. E Evgeny triste suspira, e feito poeta entra a sonhar. Noivar, e por que não casar? Duro será, pois certamente. Mas jovem, sadio e pronto a labutar arduamente, farei para mim um abrigo simples, e amanharei um lar modesto para Paratia acomodar. Passará 1 ano, outro ano, no serviço avançarei. Paratia tratará da casa e nossos filhos criará. Caminharemos de mãos dadas até a morte, e os nossos netos levar-nos-ão a enterrar. Assim sonhava, e entristecia nessa noite. Não queria o vento a uivar tanto desalento, que a chuva zurzisse a janela com tanta raiva. Enfim, o sono, fecha-lhe os olhos, e eis a bruma da noite em fúria a esbater-se, e o dia pálido a chegar, horrendo. O nevar toda a noite forçou seu curso para o mar, e a louca Procela cedeu, sem forças já para lutar. A madrugada viu as margens pejadas de povo mirando a poalha líquida, as vagas e a espuma das águas iradas. A força dos ventos do golfo fez o nevar emparedado recuar, fervente, irritado, e, submergindo as ilhas, mais se enraivava a tempestade. Inchava-se o nevar, rugia, cachoava como um caldeirão, e qual fera súbito enraivada lançou-se à cidade. Fugia tudo à sua frente. Tudo ficou deserto à volta. Despenharam-se as águas nas caves, jorraram por sobre as grades dos canais, e em água até a cinta vogava Petrópolis, qual Tritão. É o cerco, o ataque. Ondas malvadas entram, quais ladrões pelas janelas. Desnorteados barcos batem de popa nos vidros. Tábuas de açougue, restos de casebres. Troncos, telhados, cautas fazendas. Tralha da pálida miséria. Pontes arrancadas pela intempérie, caixões do cemitério aluído vogam pelas ruas. O povo, ai dele, vê a ira de Deus, espera o castigo, tudo perece, abriga o alimento, onde amanhá-los? Nesse ano tremendo, indo o defunto reina em glória na Rússia, sai à varanda, tão túrbido, amargurado, e diz, uma fúria de Deus, não podem quisares sujeitá-la. Senta-se absorto, olhos de luto, e olha a desgraça sem par. As praças eram lagoas, onde amplos se desaguavam os rios ruas. O palácio mais parecia uma ilha triste. Falou czar. Logo se metem os generais a ruim caminho por toda a banda, perto e longe, por entre águas em torvelinho, salvar o povo que se afogava, morto de medo em suas casas. Na praça de Pedro, então, onde a um canto se ergue a mansão nova, e onde na frontaria alçados, arde vivos, pata erguida, dominam 2 leões de guarda. Está montando a fera de pedra, os braços cruzados no peito, sem chapéu, pálido parado nosso Evgeny. Tem medo, pobre coitado, e não por si, nem pressente a ávida onda arrasar-lhe os pés, nem atenta à chuva a fustigar-lhe o rosto, ao uivado louco do vento que lhe arrancou o chapéu. Imóveis e desesperados, tem olhos para um lado só, como montanhas. É dali,
das profundezas indignadas que as ondas se levantam. É dali que uiva a borrasca e leva consigo os destroços. Deus, ali, ai delas, tão perto das ondas, à beira do golfo fatal, está a cerca rústica, o salgueiro e a decrépita casa. Ali estão mãe e filha, sua parátia, tão desejada. Não é sonho que está a ver? Será que a vida não é mais que fútil sonho? Farsa do céu a terra ferida? E ele, como embruxado, ao mármore agrilhoado descer não pode. Ao seu redor água, só água e mais nada. E voltando-lhe as costas alto, nas alturas inabaláveis, sobre o nevar irado se ergue, o ídolo de mão estendida no cavalo de bronze montado. Segunda parte. Então, o nevar saciado de destruir, da violência impudente enfim cansado, volta ao leito, sua revolta contempla, os seus troféus abandona indiferente. Assim o bando facínora, entrando pela aldeia destrói, esfaqueia, derruba e pilha. Gritos, uivos, alarme e morte. E, carregando o saque inquietos, sem fôlego e acossados, largando pelo chão os despojos, correm para a alfurja os celerados. A água reflui, a calçada abre-se e Evgeny, de alma suspensa, com esperança e medo corre para a margem do rio mal apaziguado. Mas ainda as malévolas ondas, rejubilantes da vitória, refervem como ao borralho, ainda se cobrem de espuma. Ainda o nevar resfolega como o corcel pós a batalha. Evgeny olha e vê. É uma barca, corre a ela como achado. Chama ansioso o barqueiro, e o barqueiro, desprendido por 10 copeques, o transporta pelo rio embravecido. Por muito tempo o remador lutou, hábil com as ondas bravas, e a barca leve esteve a ponto de os 2 audazes afundar nas feras águas. Finalmente chegou à margem. O desgraçado corre pela rua de costume, ao lugar de costume. Atenta e vê que tudo lhe é estranho. Triste visão, tudo é ruína. Ora caiu ou foi levado. Casas cambadas, outras ruídas, outras levadas na enxurrada, como num campo de batalha. Em toda volta jazem corpos. Alheio a tudo, Evgeny, pelo sofrimento exaurido, corre aonde o destino espera. Armado de oculta notícia como numa carta lacrada, já corre pela rabalde, já está perto a casa, é além. Que é isto? Evgeny estacou, veio atrás, voltou à frente, olha e olha, anda e olha. Da casa só resta o lugar. O salgueiro, ali era a cerca, arrastada. E a casa, meu Deus! Eivado de sombria inquietude, anda em volta, em volta, em volta. Fala consigo em voz alta, e súbito bate com a mão na testa e solta estridente a gargalhada. A bruma da noite cai sobre a cidade palpitante, mas tardam a cair no sono as gentes. Falam do dia que passou. O raio matinal fura as nuvens baças, cansadas, brilha sobre a capital quieta, e não acha rastro da dor da noite volvida. Já envolta em púrpura estava a desgraça. E tudo torna ao costumeiro. Já pelas ruas livres anda o povo, insensível e frio. Já o funcionário sai do abrigo da noite e volta ao serviço. O bravo mercador sem medo já desce a cave pilhada pelo nevar. Está pronto a sugar do povo a paga dos seus danos. Já se retiram barcos dos quintais. O conde Vostov, poeta favorito dos céus, já canta em verso imortal a desgraça à beira nevar. Mas meu pobre Evgeny, ai Deus! Sua mente turvada a tão terríficos abalos não resistiu. Ruídos revoltos do rio dos ventos retinem em seus ouvidos. Taciturno vagueia em terrível cisma. Um sonho qualquer o atormenta. Transcorre uma semana, um mês. Evgeny não torna a casa. Findo o prazo, o senhorio aluga o seu canto deserto a um poeta pobre. Evgeny dos seus bens não quer saber. Cedo se torna alheio ao mundo. Vagueia a pé todo o dia. À noite dorme no cais. Do bocado se alimenta que lhe estendem do postigo. Rasga-se-lhe a roupa gasta e apodrece. Cruéis petizes apedrejam-no pelas costas. O cocheiro bruto às vezes
fustiga-o com um chicote, porque Evgeny anda sem rumo, pasmado e ensurdecido pelo barulho aflito da ânsia que traz lá dentro. Assim, ele arrastava a vida, mísero, nem bicho nem homem, nem isto nem aquilo, nem vivo nem assombração. Uma vez dormia à beira-rio. Os dias estivais ao outono se inclinam, sopram ventos de borrasca, onda sombria aflui ao cais. Vem lastimosa bater de encontro aos degraus lisos, como um peticionário às portas dos indiferentes juízes. O pobre acorda, tudo é escuro. Chove, uiva tristemente o vento, e ao longe no escuro da noite responde-lhe uma sentinela. Senta-se brusco, Evgeny. Lembra vivamente o horror passado. Pula, está em pé. Anda e subitamente para. Começa a olhar em volta. Lento, lento, e um selvagem medo afincado no rosto. Vê-se debaixo dos pilares de uma casa grande. À entrada, pata alçada, ar de vivos, dominam 2 leões de guarda, e lá no alto escuro erguido sob um rochedo gradeado, o ídolo de mão estendida, no cavalo de bronze montado. Treme Evgeny, terrivelmente claro é seu pensar, reconhece o sítio, onde o dilúvio brincou, e ondas em chusma predadoras ao seu redor se revolveram, e os leões, e a praça, e aquele que erguia petrificado nas trevas a bronze cabeça, aquele cuja vontade fatal fez erguer a urbe sob o mar. Ele é terrível na bruma. Que pensamento tem na fronte, que força nele se esconde e que fogo arde no cavalo. Onde corres, bravo corcel? Aonde desces os teus cascos? Ó, alto César do destino! Não foste tu que sobre o abismo, nas alturas, com rédeas de ferro, fizeste a Rússia empinar-se? Pelo pedestal a rodar, o pobre louco assestava no ídolo de meio mundo potentado seu fero olhar. Cerrou-se-lhe o peito. A fronte apoiou na grade fria, os olhos de névoa se lhe cobriam, no seu coração corria fogo, ferveu-lhe o sangue, parou, sombrio, frente ao ídolo orgulhoso, e cerrando os dentes e os punhos, de força negra possuído, espera construtor milagroso, ciciou raivoso e tremente, ainda hás de ver, e, de repente, célere se foi. Pareceu-lhe que o rosto do terrível czar, de ira súbita inflamado, se estava para ele a voltar. E o louco, pela praça vazia, corre e ouve nas costas, como fragor de trovoada, um tropel pesado e sonoro, estremecendo a calçada. E pela frouxa lua alumiado, de mão estendida para o alto, segue-o o cavaleiro de bronze, em seu cavalo a tilintar. E toda a noite o pobre louco era seguido em todo o lado pelo cavaleiro de bronze, com o seu estropear pesado. Desde então, se lhe sucede atravessar aquela praça. No rosto se lhe desenha uma turbação, aperta o punho, muito depressa contra o peito, como para abafar a dor, tira da cabeça o boné gasto, não ergue os olhos abismados, e vai-se. Uma pequena ilha se vislumbra no litoral. Algum pescador retardado ali atraca com a rede e cozinha a pobre ceia, ou o funcionário de barco no seu passeio domingueiro visita a ilha deserta. Ali não cresce uma erva. A cheia tirou para lá brincando uma casinha velha. Sobre a água se quedou como arbusto negro. Na fim da primavera uma barca a transportou. Estava vazia, desfeita. A soleira da porta, o meu pobre louco acharam, e mesmo ali seu corpo frio, por amor de Deus, sepultaram.